Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal Mais um Mistério. Eu me chamo Samuel Ávila e se você ainda não é inscrito no canal, eu convido você a se inscrever e também deixar o seu like e o seu comentário nesse vídeo. Lembrando que o objetivo do canal é para estar alertando de alguma forma através dos vídeos. E lembrando também que em nenhum momento eu vou estar desrespeitando a vítima e nem a família da vítima. O caso de hoje se passa numa pequena cidade chamada Armada. E essa cidade ficava no estado de Michigan, nos Estados Unidos. A população dessa cidade é de aproximadamente 2 mil habitantes. E é um lugar muito tranquilo e um lugar muito seguro. É o tipo de lugar onde todo mundo se conhece. O último assassinato que havia acontecido lá foi no ano de 1970. Então ninguém que morava em Armada esperava que acontecesse qualquer tipo de crime grave por lá. Por ser uma cidade muito calma, em 2016 apenas 2 policiais trabalhavam naquela região em tempo integral. Em 2009, Armada foi considerado o lugar mais agradável de se viver no estado de Michigan. Mas mesmo considerado um lugar muito tranquilo, no verão de 2014 aconteceu um crime grave por lá. Como era verão, as pessoas gostavam de sair no fim da tarde para passear. Isso inclui uma garota de 14 anos chamada April Millsap. April nasceu no dia 2 de janeiro de 2000 e era filha única de Jennifer e ela morava também com seu padrasto, chamado David. April era uma menina muito quieta e era muito tímida, segundo os familiares e amigos. Ela era muito carinhosa e generosa com quem ela conhecia. Sua mãe disse que se alguém precisasse da April, ela estava sempre lá para ajudar. Ela tinha alguns amigos e também tinha um namorado. E o seu namorado se chamava Austin. E eles estavam juntos há 1 ano e meio aproximadamente. April gostava muito de escrever, mas o seu sonho era ser uma veterinária. Ela amava muito os animais, principalmente seu cachorro, e ela sempre saía com ele. E era exatamente isso que ela planejava fazer no dia 24 de julho de 2014. Era um dia muito quente e ela então decidiu levar o seu cachorro para fazer uma caminhada. April nunca saía por muito tempo, não ficava muito tempo fora, ela sempre voltava antes de escurecer. Entretanto, naquele dia começou a escurecer e a April ainda não tinha voltado para casa. Sua mãe Jennifer começou a ficar um pouco preocupada, então ela enviou uma mensagem de texto para April. E ela mandou essa mensagem para April para saber como ela estava, se ela já estava voltando para casa. Como era uma cidade muito pequena e todo mundo se conhecia, então a mãe de April achou que ela tinha encontrado alguém conhecido e decidiu ficar conversando. E por isso ela tivesse perdido a noção do tempo e também tinha esquecido de mandar uma mensagem para sua mãe. Mas o tempo foi passando e a April não tinha respondido a mensagem que a sua mãe tinha mandado para ela. O que também era estranho porque a April nunca demorava a responder a sua mãe pelo telefone. Então a Jennifer, a mãe da April, decidiu ligar para ela e quando ela ligou, a ligação foi direto para a caixa postal. Jennifer começou a ficar muito mais preocupada e ela ligou novamente para April e caiu novamente na caixa postal. E assim ela fez por várias vezes e todas as vezes caía na caixa postal. Então ali ela viu que tinha algo de errado. Com essa situação, ela decidiu ligar para a polícia às 9 horas da noite. E nesse momento já havia se passado 3 horas que ela tinha visto a April. Então a polícia veio falar com a Jennifer, só que a Jennifer ela não conseguia falar com a polícia. Ela estava muito nervosa, estava chorando. Ela estava tão nervosa que o policial teve que ligar para o marido da Jennifer e dizer o que estava acontecendo. Então o padrasto da April foi para casa ficar junto com a Jennifer porque ele estava no serviço. Enquanto isso, a polícia está tentando obter mais informações da Jennifer, como o que a April estava vestindo, qual eram os planos dela para aquele dia, aonde ela costumava a caminhar com o cachorro. Então a Jennifer contou essas informações para a polícia e contou também para a polícia sobre o namorado da April, o Austin. Então a polícia a incentivou a ligar para o Austin para ver se ele tinha falado com ela ou tinha visto ela naquele dia. E quando ela fez isso, o Austin disse para ela que não tinha notícias da April há algumas horas. Mas ela tinha mandado uma mensagem para o Austin e nessa mensagem dizia: "Eu acho que fui quase sequestrada." Essa mensagem havia sido mandada às 6:30 da tarde.
E é claro que isso levou a investigação para um outro nível. Enquanto isso, eles tentavam ligar para April e só dava na caixa de mensagens. Nesse meio tempo, a polícia recebeu uma ligação, e era uma ligação de um homem que estava andando de bicicleta junto com a sua esposa em uma trilha. E essa trilha era uma das favoritas da April. E o homem contou que quando ele estava nessa trilha, um cachorro preto se aproximou dele e da sua esposa. E esse cachorro ainda estava com a coleira, como se alguém tivesse largado ele ali. E segundo esse homem, o cachorro parecia estar em pânico. Parecia que ele estava tentando se aproximar do homem e depois tentando conduzi-lo ele para uma área arborizada. Este homem seguiu então esse cão e esse cão correu até um cadáver onde estava dentro de uma vala. O cão apenas deitou em cima do cadáver e começou a choramingar. E este cão era o cão da April. E o cadáver que estava no chão era o dela. O corpo foi identificado já na cena do crime pelas roupas que ela estava usando. Eram as mesmas roupas que a Jennifer tinha falado para a polícia naquele dia. E a April foi encontrada parcialmente despida. Na autópsia mostrou que, embora o seu corpo foi encontrado parcialmente nu, ela não foi abusada. Não havia nenhuma prova física sobre isso. Não significa que não era a intenção do assassino, mas foi isso que foi descoberto em sua autópsia. Não houve ferimentos de arma de fogo ou de faca, mas parecia que ela tinha sido espancada. Havia mais de 48 ferimentos em seu corpo. Ela também foi pisada. Em sua autópsia, determinou posteriormente que ela foi morta por asfixia por um sapato que foi apertado em sua garganta. A notícia de que um corpo de uma adolescente foi encontrada na floresta se espalhou pela cidade. Então o povo daquela pequena cidade agora estava aterrorizado e chocado com o que tinha acontecido. A polícia perguntou para Jennifer se a April tinha levado alguma coisa com ela. Ela disse que sim, que a April tinha levado um celular e uma mochila preta com ela. A polícia então enviou policiais e cães farejadores para tentar localizar o telefone e obter os registros telefônicos. Os cães foram capazes de identificar o cheiro da April e do seu telefone, e ele foi encontrado a mais ou menos a 1 quilômetro da área onde ela foi encontrada. Ficava perto de uma residência onde tinha uma longa entrada para carros e era cercada de folhagens. Enquanto a polícia pesquisava os registros telefônicos da April, eles descobriram que tinha no telefone dela um aplicativo fitness. E esse aplicativo rastreou seus movimentos e também a velocidade que ela estava andando no dia da sua morte. Às 18 horas, ela saiu de casa naquele dia e estava andando em uma velocidade de 6 km por hora. Às 18h20, a velocidade aumentou e houve 15 minutos de atividade frenética. Foi determinado que a April havia lutado, mas infelizmente ela foi derrotada. Logo em seguida, o assassino pegou o telefone da April, então a sua rota também foi rastreada pelo aplicativo. A mochila preta da April foi encontrada em um campo. Mais de 100 policiais de várias agências foram enviados para encontrar o assassino da April. Eles voltaram para a trilha e encontraram pessoas que estavam no dia da morte da April lá na trilha também. Várias testemunhas disseram ter visto um homem furioso que estava em uma motocicleta azul e branca naquele dia. O que foi estranho porque veículos motorizados não são permitidos na trilha. Uma das testemunhas disse que viu um homem e April brigando, mas não achou que April estaria em perigo. Outra testemunha disse que viu a motocicleta parada e o homem estava no mato. A testemunha falou como era o rosto do homem e um retrato falado foi feito. A polícia mais uma vez rastreou a rota fornecida pelo telefone da April e também conseguiu obter imagens de uma câmera de vigilância que tinha numa rua próxima. O motociclista foi filmado às 18h49, mas estava de capacete e a polícia não conseguiu distinguir as características faciais dele. Em um outro dia, o policial Raymond Peckman estava voltando do trabalho para casa quando avistou uma motocicleta azul e branca estacionada em uma garagem. Combinava com a descrição dada por várias testemunhas. Então ele foi até a casa, tirou fotos da motocicleta e também do endereço da casa.
O policial Peckman mostrou as fotos para a polícia e a polícia então autorizou ele a falar com o proprietário. O proprietário disse que a motocicleta pertencia a um amigo. E esse amigo era James Van Calles, que morava a 64 quilômetros da cidade. James era um homem de 32 anos, tinha um filho de 3 anos de idade e ele tinha uma namorada chamada Crystal. O policial Peckman dirigiu por uma hora até a sua casa. Quando ele chegou, James cooperou e respondeu todas as suas perguntas. James disse que foi armado naquele dia por volta das 18 horas para visitar seu irmão. Ele disse que ficou lá até as 20 horas da noite. O policial Peckman fez mais uma pergunta a James: que tênis que ele estava usando naquele dia? James mostrou a ele um par de tênis, mas a sola do tênis não combinava com a da cena do crime. Peckman saiu, mas disse que tinha um pressentimento estranho sobre o James. James não foi descartado, mas não havia nenhuma evidência de que ele estava naquele dia naquela trilha. O policial Peckman, não satisfeito, voltou no dia seguinte para questionar mais ainda o James. Ele disse que queria ter certeza de que não perdeu nenhuma informação e pediu a James que escrevesse uma declaração. Desta vez, James recusou e disse que tinha coisas para fazer. E mais uma vez, o Peckman teve um sentimento estranho sobre o James. Foi ainda mais estranho porque ele, 24 horas antes, ele tinha cooperado, ele tinha sido útil e agora ele não queria cooperar, ele tinha coisas para fazer. Peckman também ficou muito surpreso porque o James era muito parecido com o retrato falado feito pelas testemunhas. A polícia investigou o álibi do James e percebeu que aquele dia ele não tinha ido até a casa do seu irmão, como ele disse. A polícia obteve os registros do seu celular e o seu telefone o colocou em um posto de gasolina que ficava próximo à cena do crime. Detetive MacArthur disse que James poderia ter chegado na trilha no momento em que April estava caminhando. A polícia tinha evidências suficientes para obter um mandado para fazer uma revista na casa de James. Eles não encontraram nada que ligasse James ao assassinato da April, mas encontraram plantas de maconha que ele estava cultivando. Ele foi preso e levado sob custódia por causa das drogas. Depois que James foi preso, a sua namorada Crystal quis conversar com a polícia. Ela disse que era refém de James e ele não a deixava sair de casa. E também era abusivo e muito controlador. Crystal resolveu se pronunciar depois que ela viu a dor dos pais de April. E também depois que percebeu que James estava agindo de forma estranha. Ela disse que acordou na manhã seguinte ao assassinato com James limpando os tênis. Ele disse para ela que havia derramado um pouco de óleo sobre eles. Ela também disse que James falou que tinha bagunçado tudo e precisava que ela ficasse ao seu lado. Ela não sabia o que isso significava até que a polícia viesse falar com James. Crystal continuou falando. Ela disse que James havia mostrado a eles um par diferente de tênis. Não os tênis que ele estava usando e limpando no dia após o assassinato da April. Crystal disse que o par de tênis que estava usando era um par preto e branco da marca Air Jordan. E eles puderam ver uma foto de James usando-os em sua página no Facebook. Após então as declarações de Crystal, a polícia foi vasculhar a casa de James mais uma vez e não conseguiu encontrar o par de tênis da Air Jordan. Para determinar se o tênis combinava com o da cena do crime, a polícia procurou por um tênis que fosse igual o tênis que o James estava usando. Os tênis combinavam. A polícia disse que eles conseguiram distinguir o contorno da marca Air Jordan no rosto de April. Então, após essas evidências, o James foi acusado de matar a April. No dia 20 de janeiro de 2006,
o James foi a julgamento. Jennifer, a mãe da April, disse que estava surpresa o quão presunçoso e frio ele era. Ela disse que ele estava sorrindo no julgamento. A promotoria disse que James era um predador violento. Eles também disseram que não tinham DNA e impressões digitais, mas tinha muitas evidências que mostravam que James era o assassino. Eles tinham testemunhas, tinham registros telefônicos, um aplicativo fitness e imagens de segurança do James. A promotoria diz também que a April tentou contatar o namorado, dizendo que ela estava quase sendo sequestrada, mas ela conseguiu fugir, ou assim pensou. James a alcançou e por 15 minutos a atacou e após isso acabou levando seus pertences. A defesa do James e o próprio James disseram que não havia evidências suficientes para colocá-lo na cena. E ele disse que ele era inocente. Após 6 horas de deliberação, o James foi considerado culpado de assassinato em primeiro grau. E ele então foi condenado à prisão perpétua. Em julho de 2015 foi criada a Horta de April, na abertura da trilha. Há fotos também de April e uma estátua do seu cachorro, um cãozinho chamado Penny. Através do seu cachorro, as pessoas conseguiram encontrar a April, porque se ela não tivesse ajudado, de repente não teria possibilidade de encontrar ela. Pessoal, esse foi o caso então da April. Deixe nos comentários o que você achou desse caso. Se inscreva no canal, deixe seu like, eu vou ficando por aqui e até mais.